Fábrica dos Óculos está em festa. Afinal, está no mês do seu aniversário. E quem ganha o presente, ó, é você, que vem fazer o seu óculos aqui na Fábrica dos Óculos. Aqui, no mês de aniversário, se a sua lente for até o grau 4 e for uma lente simples, você só paga a armação. A lente é um presente da Fábrica dos Óculos. A Fábrica dos Óculos, que possui laboratório próprio, trabalha com as melhores marcas e tem uma ampla linha de óculos masculinos, femininos e infantis. Óculos de receituário, óculos solares e algumas exclusividades, como o óculos para maquiagem e também faz a lente do seu óculos de mergulho. A Fábrica dos Óculos conta com a orientação e supervisão do professor Enio. O professor Enio, que já é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Afinal, são mais de 30 anos de experiência na área. A Fábrica dos Óculos possui as melhores marcas do mundo inteiro. E o melhor preço também. Venha você também fazer parte da história da Fábrica dos Óculos e comemorar o aniversário da Fábrica dos Óculos ganhando essa lente de grau. Aqui você só paga a armação. A lente de grau durante o mês de aniversário é por conta da Fábrica dos Óculos. A Fábrica dos Óculos fica na Berlim, de esquina com a Nova, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. E nós queremos você aqui para comemorar conosco.